because I thought it was time for them to come to Latin America, and especially Brazil. It's the kind of conversation which is very important in Brazil at this time, in this moment. We have a history of violence in Brazil with girls and women of all kinds of races. I think these kind of seminars are really important to open everybody's mind. Porque as mulheres não são iguais. Elas têm experiências diferentes, elas têm vida diferente e elas têm histórias diferentes. Eu precisei passar por uma situação de violência doméstica para poder entender que o mundo não era como eu imaginava ser. O meu sonho era que a minha condição como mulher não fosse uma limitação para as coisas que eu desejava ser, que eu queria fazer. Vários e vários eventos que eu vou, as meninas também dizem que querem ser presidenta. Isso pode parecer pequeno, mas é muito forte, porque nós somos 51% da população brasileira e mãe da outra metade. A gente vem de uma cultura latina, né, em que o papel da mãe é muito importante e o machismo também é muito forte. Hoje, 40% já é chefe de família. Ela trabalha porque ela quer, ela tem realização e ela precisa. So the question I pose to the speakers and really to the room is, what has Brazil done right? Here, first of all, we have more mothers in the room than I've ever seen. People brought their mothers. Eu me lembrei de uma história que eu ouvi, uma experiência que foi feita num dos países nórdicos. E aí eles instituíram que se o homem também quisesse ficar em casa com a criança, ele teria mais 6 meses. E os homens disseram, bom, mas se eu vou me afastar 6 meses do meu emprego, como é que eu vou conseguir retomar depois? Mas não tinha opção, ou aceitava ou perdia essa oportunidade. E você sabe o que aconteceu? Eles viram que aqueles que aceitaram, quando voltaram aos seus empregos, tinham muito mais capacidade de exercer múltiplas funções. Journalism is becoming each time more a female job. At Folha, 40% are at the main positions. In the States, at least in the school I went to, there was no difference between boys and girls. I chose to be a political scientist and work with government affairs, and then I felt some prejudice. Agora os dados. As mulheres estudam mais que os homens no Brasil, mas o salário delas em cargo igual é 70% do dos homens. What I found interesting was the theme of, is feminism still in the place of our work today? And why is it that some people may shy away or have issues about being termed a feminist? There really needs to be more of a conversation around this term, but also what it means to be a woman who's not only female and gendered, but also a racialized body. Mas eu venho de um contexto diferente, de um processo histórico diferente, que embora esteja no mesmo painel, a gente está em situações diferentes. Então não tem sentido para mim buscar algo que não faz parte da minha história. Porque a Maíra fala como se ela vivesse na África, mas a Maíra é minha vizinha, vive a 2 blocos da minha casa e é tão negra quanto eu sou, só que eu pinto meu de amarelo para ficar que nem a mulher da MTV, gente. Porque como eu sou feminista chata... There were a lot of honesty, a lot of discussions, a lot of diversity of opinions, and that made it actually quite interesting. One of the main points that I got out of this symposium was that women's issues or feminism should be a human rights issue, not just a women's issue. We all have aspirations to be bigger, better, bolder, faster. The question then becomes, how do we support each other in that effort? Because none of us have made it by ourselves. One of the beautiful things of an event like this is to see how young people are articulate, enthusiastic. It gives you a more optimistic view of the future. O que eu posso dizer? A partir da minha experiência de vida em todos os sentidos, é que vale a pena ser mulher. Apart from that, the opportunity to discuss this gave opportunity to so many women to grow and to do something really good to their communities, as we've seen here, and the talks were really, really nice. So thanks, Bernard. Thank you. Thank you, Bernard.